Eu estou aqui pensando se eu ainda sei falar para a câmera, para vocês aí da câmera. Como é que vocês estão, camaradas? Há quanto tempo, hein? Depois das eleições, né? Na qual eu fui fragorosamente derrotado, né? Não fui, não, é brincadeira. A gente vai falar uma ideia, vai trocar uma ideia sobre isso, mas depois eu quis dar uma descansada. Tipo, na moral mesmo, eu acho que eu dormi uns 3 dias, sério mesmo. E o celular quebrou nos últimos 3 dias, últimos 2 ou 3 dias, quebrou na sexta-feira, a eleição era no domingo, E aí eu só fui conseguir arrumar o celular no meio da semana passada, quarta-feira, quinta-feira, sei lá. E agora, ele nem tá perfeito, mas ele tá aqui. Agora que eu pude parar, eu não tô nem em casa, eu tô na casa da Tatá esses 2 dias, porque a internet lá da minha casa também não tá funcionando. A culpa não é minha, a culpa é da Vivo, viu? Enfim, eu tava resolvendo isso aí hoje também. E eu tava com muita saudade de conversar com vocês, e eu ficava pensando todos esses dias, pô, e quando eu voltar a fazer vídeo, será que eu vou saber falar ainda com a câmera? Vou trocar uma ideia legal com os caras? Será que os caras ainda lembram de mim? Será que a galera gosta de mim? Né? E enfim, estamos aqui com muitas novidades, né? Para quem achou que, porra, o Guerreiro não foi tão bem votado, não foi, né? Na verdade, não fomos, né? Mas para as condições que a gente tinha, fomos bem, sim. Eu vou contar um pouco disso, vou falar um pouco sobre o resultado que o PDT, o meu partido, amealhou aqui na cidade, né? Um resultado pífio, né? Também fruto de uma tendência a um bem maior, né? Que é o fortalecimento do PND e da candidatura de Ciro Gomes para 22, apostando firmemente num casamento com o PSB. Que assim, eu digo, tomara que dê certo, né? Mas eu não sei se vai dar, não, tá? E explico, tá bom? Eu vou explicar com calma. E agora, gente, antes de começar a falar, já agradecendo vocês aí por dar o like pra mim, né? Comentar, muito importante que vocês comentem. Se também não forem inscritos no canal, inscrevam-se. Dizer que assim, a partir de dezembro, né, Tatá e eu estaremos revitalizando esse canal Vina Guerreiro aí no YouTube. E também as outras redes sociais, enfim. Mas a gente vai continuar fazendo toda uma produção. Eu farei uma produção gratuita, naturalmente, como sempre foi. Mas eu, como estou desempregado e quero, agora eu estou falando oficialmente, que quero passar a viver, né, das minhas análises políticas e das análises culturais e das análises históricas e tal, e do trabalhismo e do nacionalismo. Eu quero passar a viver disso. Eu quero militar para o trabalhismo e para o nacionalismo. Como eu sei que do partido, muito difícil, né? Porque eu não sou medalhão, não sou filho de alguém, não tenho chave de ouro, esse tipo de coisa, vai ser um pouco difícil. Tomara que eu consiga, porque eu vou tentar fazer uma conversa interna no partido, em questões jornalísticas, inclusive, né? Do qual eu poderia viver muito bem, eu e Tatá. Bom, enquanto isso não acontece lá, e mesmo que aconteça, enfim, eu quero passar a receber alguma coisa aqui pelo YouTube também, né? Então a gente vai fazer lá aquele canal de membros, né? Aí vai ter vídeo específico pro membro e tal. Aí vai ter lá umas escalas de valores: R$ 3, R$ 10, R$ 20, enfim, né? Isso foi uma dica que alguns amigos que fazem já isso me deram, né? Falaram: Vina, faça isso, porque suas análises são boas, né? Você tem acertado algumas coisas você erra também, mas é normal, como todo analista. E faça mais profissionalmente a parada, entendeu? E aí, para que vai ser a mais, né, cara, né, não é cara, mas a que vai ser o membro mais, né, que vai ser acho que R$ 20, R$19,99, um negócio assim, por mês, aí sim eu vou poder, às vezes, fazer uns vídeos mais intimistas, como eu fazia antes, sabe? Até porque quem pagar 20 conto para ver essa lata aqui é porque gosta muito de mim, na verdade. Enfim, então, mas assim, eu vou tentar levar o canal ou elevar o canal a um ritmo um pouco mais jornalístico, né, e de análises frias, sabe? Lógico, eu tenho esse meu jeito, às vezes eu mexo, né, e me emociono, tem tudo, mas eu vou tentar ser uma coisa mais limpa, né, mais saudável nesse sentido, mais assim, né, ok, mais comedida, sem tantas nuances, né? E isso eu vou contar com a ajuda de vocês. Enfim, aí, pô, quando eu fizer live, aí tem lá um valor lá de R$ 3 por mês, que não é nada demais, né? Também, enfim. Mas tudo bem. Isso aí eu e a Tatá estamos tramando essa parte toda, né? E tramando mesmo como que nós vamos fazer pro Twitter ficar legal pra caramba, o Instagram, o Facebook, porque a verdade é essa. Eu fui candidato agora, esse ano, e eu vou continuar o trabalho de base, eu trabalho em redes sociais,
para 22, até 22. E depois nós vamos continuar até 24. E depois nós vamos até 26 e nós vamos sempre. E assim que é, entendeu? É, eu cometi um erro quando eu fui candidato pelo PSOL lá em 2006, que eu fui bem votado, né? Muito bem votado, por sinal. É, eu parei. Eu não fui candidato em 2008, 2010, 2012, 2016, 14, não. Eu parei. Né? Eu fui ajudar outras candidaturas ou simplesmente sumi do cenário, né? Político-partidário. Agora eu não vou cometer esse erro. E seja onde for, qual partido for, tomara que no PDT, porque é o meu amor, né? Como eu sempre falo, é o meu último partido de amor, né? Mesmo que as relações tenham mudado um pouco, a gente vai sempre se colocar, né? Ou ajudando firmemente alguém, entrando de cabeça numa candidatura de alguém que a gente apoiar, ou se apresentando também como candidato, né? Eu tive 334 votos, salvo engano, com quase 9 mil reais do apoio de amigos, de pessoas que apoiam o meu projeto, que gostam de mim também, e apenas R$1.000 da candidatura do Antônio Neto, que foi candidato nosso a vice-prefeito aqui na chapa do Márcio França. Né? Então, do partido, do PDT, oficialmente, assim, o dinheiro para gastar na campanha foi esse, além de que o partido deu, naturalmente, pagou lá um escritório de advocacia para contabilidade e para questões jurídicas, né? E aí, trabalhando todas as candidaturas ao mesmo tempo. Né? Isso aí deve ter dado por volta de R$1.800 por candidato, enfim. Mas dinheiro mesmo na conta para eu usar da maneira que eu bem entendesse, né, na campanha, né, dentro do marco legal das normas, foi só realmente R$1.000. Né? Talvez devesse ter abrir mão, né? Mas não abri, eu não abri. Eu usei, que bom que esse dinheiro veio, porque fez todo sentido para a gente no final, a gente fez alguns impulsionamentos, esse dinheiro entrou nessa parte. Mas veja, a gente não tendo trabalho de base, né, o saldo foi bom. Né? Teve gente no meu partido que fez mais voto que eu, mas recebendo muito mais dinheiro que eu, muito mais, mas muito mais mesmo, assim, tipo 20, 30 vezes mais dinheiro que eu, tá compreendendo? E que fez lá 2.300 votos, 2.400 votos. Vocês entenderam o valor do voto, né? O valor do dinheiro, né? Quanto dinheiro se coloca numa candidatura versus número de votos. Isso faz muita diferença porque mostra quem é rabo de peixe, quem é puxador, né? Quem está no meio da tabela, entendeu? E com isso você ergue a cabeça ou baixa a cabeça, né? Tomara que o PDT comece a escolher melhor os quadros em quem investir. Estou falando para investir em mim, claro que eu gostaria. Mas comece a procurar, por exemplo, o cara que puxou a tabela nossa, o cara que foi bem melhor que todo mundo, foi um cara que recebeu acho que apenas R$3.000 do partido, até onde eu soube. Não sei se é verdade. Né? R$3.000 é pouco, né? Para um cara que faz muitos votos, fez muitos votos. Com um mérito dele, trabalho dele, da equipe dele. Aliás, a equipe essa que por um momento foi minha também, mas que o rapaz jogou habilmente para puxar a tabela e eu parabenizo porque não foi, pelo menos não foi uma pessoa que me passou a perna, né, como outros que me passaram a perna, mas foi uma pessoa que aproveitou um momento e na política também tem isso, saber se colocar como peça fundamental em determinados períodos, né, e o cara realmente levou e parabéns, eu o parabenizo, o nome do cara é Marcelo, inclusive. Mas o mais legal dessa minha campanha é que eu conheci muitas lideranças de bairro, né, e algumas delas já estavam comprometidas com outras candidaturas, ou até sendo pagas por outras candidaturas, mas mesmo assim votaram em mim, entende? E falaram, Guerreiro, para a próxima, vem conversar mais cedo. Né? E eu falei, não é mais cedo, não vou conversar com você em 22, no início do ano, eu vou conversar com você 2-3 semanas depois da campanha acabar em São Paulo, depois do segundo turno, antes do ano virar. Porque o trabalho de base começa dessa maneira. Né? Eu fui lá e organizei o início de um trabalho de base em algumas comunidades. E não foi graças ao partido, fiz por mim, fiz pelo meu grupo, Brava Gente, com os meus amigos, enfim. Agora a gente vai dar trabalho nisso aí, dar combate realmente para crescer esse trabalho de base. Não só nos bairros, né? Como Perus, onde a gente foi, Capão Redondo, Jardim Rosana, né? Itaim, não só nessas localidades. Brasilândia eu não fui, devia ter ido. Grajaú também não fui, devia ter ido. Mas, assim, outros bairros, né? Glicério, que a gente foi, né? Vila Aurora ali, perto do Barro Branco, na Zona Norte. Um monte de bairros, né, que a gente fez. E o meu próprio bairro, Vila Mariana, né?
Agora a gente começa esse trampo, mas não só com os bairros, mas também com categorias de trabalhadores, como ambulantes, como entregadores de aplicativo, como taxistas. Andando muito por São Paulo, nossa, eu andei demais, eu tive votos, pessoal. Aqui em São Paulo nós temos 58 zonas eleitorais. Eu tive voto em 55 zonas eleitorais. Só três não votaram em mim. Eu zerei em três. Nas outras eu tive no mínimo um voto, né? Então, mesmo tendo um voto pequeno, achatado, né? Em relação ao dinheiro que foi pouco, né? Não foi uma candidatura faustosa, ela foi muito bem espacializada, né? Ela foi muito bem colocada em todos os cantos da cidade, Zona Norte, Zona Sul, Zona Leste, Zona Oeste, Centro, né? Em todo lugar, praticamente, teve alguém que votou em mim. Resultados de, talvez, impulsionamentos, resultados dos conhecimentos de alguns nacionalistas que pediram voto para seus familiares também. Mas, ó, somos poucos nacionalistas em São Paulo. Eu pensei, sinceramente, a nossa meta, quando eu percebi que eu estava ficando sozinho na campanha, porque por diversas questões, teve amigo que entrou em depressão, teve amigo que se afastou porque quis se afastar, teve amigo que estava em outras eleições de outros, não políticas, mas de clube de futebol, e não puderam participar mais tanto, né? Teve amigo que ganhou um segundo trabalho no meio da pandemia, teve amigo que perdeu o trabalho durante a pandemia. Então, assim, muita gente que estava comigo, e eu não podia botar dinheiro para ninguém trabalhar comigo, né? Então todo mundo foi voluntário no momento que pôde ser voluntário, né? E todos eles eu agradeço, né? Mas houve muito desfalque na minha candidatura. Fora, né, vocês sabem o que eu passei nas minhas tretas internas no partido aqui em São Paulo, o que fizeram comigo. Alguns de vocês sabem até nominalmente quem foi que fez o que contra mim, né? E tudo bem, favas contadas, já era. Eu acho que as urnas mostraram quem é quem no partido, isso que é o mais legal, né? E aqui, inclusive, todo o meu respeito ao nosso presidente Antônio Neto, que, enfim, fez o que pôde, com o que pôde, com o que deram para ele fazer. E nosso respeito também ao presidente Carlos Lupe, que deu alguma coisa para São Paulo. E assim, houve alguma desconexão. Botaram dinheiro demais em candidato, que acharam que iam voar e não voou. E segunda vez que tentam fazer isso, tomara que não tenha a terceira. Teve alguns erros, mas eu acho que ninguém jogou para quebrar o partido, entendeu? Ninguém jogou para... Pô, o PDT... Ninguém quer que o PDT vá mal, né? Eu acho, né? Ninguém quer que seu próprio partido vá mal. Ninguém, né? Esses caras têm bem querer dentro do partido, eles têm interesses, inclusive, no partido indo bem, né? Tomara Deus, pô, imagina se a gente fosse hoje candidato, tivesse a vice-prefeitura de São Paulo com França no segundo turno, né? Então, a questão um pouco é essa, né? Por exemplo, França foi lá, agora não declarou neutralidade no pleito de São Paulo capital. Eu acho que essa declaração de neutralidade no Márcio França representa exatamente o que ele fez no primeiro turno, que ele não falou a que veio, né? Me pareceu por alguns momentos, por mais que eu tivesse defendido e defendo, né, defendi a campanha dele e não mudo de lado nesse sentido, eu acho que ele jogou muito mais para se fazer um candidato viável em 22 do que para passar para o segundo turno. Eu não sei, é uma leitura que eu faço, tá? Posso estar totalmente, redondamente enganado. Mas veja, não apostar em ninguém no segundo turno não é o mesmo cenário Boulos-Haddad e Bolsonaro, não é a mesma coisa. Né? Trata-se de vencer o tucanismo em São Paulo. E o Covas é a extensão dos interesses tucanos na cidade. O Covas, ele é isso. O Boulos não é flor que se cheire? Para mim não é. Mas assim, onde que a gente tem que se colocar nesse momento? Que o Bolsonaro vai apoiar o Covas aqui? Que o Russomano está apoiando o Covas? Nós temos que estar do lado oposto. Tem que estar do lado oposto onde o Dória esteja, né? E onde o Dória estiver em contraposição ao Bolsonaro, a gente tem que ver ali quem que sai, que ambos os lados saiam feridos dessa extrema direita que nós temos aqui, e acabou, deixa eles para lá. A gente tem que se colocar do outro lado, antagônico a isso, né? Do lado da democracia, né? Do lado do trabalho de base, do lado da civilização brasileira, dessa etapa que a gente precisa cumprir para chegar no novo lugar, né? Então, o Boulos, ele pode representar isso hoje. Mesmo que eu saiba que fiscalmente o programa dele não faz sentido, tudo certo, mas algumas atenções serão dadas, porque não é pelo Boulos em si, no qual eu não confio muito bem, mas assim, pela base que está compondo ao lado dele. Ele está colocando Ciro, Dino, Lula, o Haddad, está todo mundo em volta do Boulos ali, vão ajudar. O PDT, se o Boulos passar, provavelmente vai compor governo.
entende? Não vai para oposição. Nós não vamos fazer esse tipo de coisa, não é verdade? Enquanto teve candidato aí do PDT aqui de São Paulo falando que preferia se matar a apostar no Boulos. Aí no dia seguinte foi lá e refez o post falando, não, eu apoio o Boulos. Quer dizer, a gente não pode depositar na mão da playboyzada, né, esse tipo de decisão. Ainda bem que não é um quadro de excelência da cidade. É só um Zé Mané, um moleque, né? Porque isso aí tem que ficar na mão dos adultos, de quem tem barba, né? De quem tem poucos cabelos, de quem já tem uma certa vivência. Não pode deixar na mão do pastelzinho do então, né? Que não dá, né? É lógico, né? Teve um jogo sujo aí do Boulos contra o França e vice-versa. Teve uma normal de campanha. Mas a gente não podia voar tão longe um do outro, no sentido de, no segundo turno, ter esse tipo de situação de neutralidade. É a mesma coisa. E se fosse o França pro segundo turno, como é que o Boulos reagiria? Se ele declarasse neutralidade, seria um absurdo. Eu estaria falando a mesma coisa agora do Boulos aqui, tá? Então, a gente tem que tomar muito cuidado, porque a gente compôs em algumas cidades, foram 8 cidades, né, 8 capitais que o PDT e o PSB andaram juntos, né, com excelência para o PSB, PSB levando a cabeça e a gente vice, né, em mais cidades do que... Né, mas, assim, quase nenhuma delas o resultado foi bom. O da Juliana não foi bom o resultado, ainda bem que fechou com a Manuela lá em Porto Alegre. Acho que o Sarto tem a composição do PSB junto, ok, muito bom. No Rio de Janeiro, a Marta Rocha não vingou também, né? E o França não vingou aqui. Em Recife, a gente tem essa questão. O João Campos foi para o segundo turno, mas com uma possibilidade grande de perder para Marília, né? Que é a própria prima de segundo grau dele. E aí a gente tem que ver, né? Se todos os nossos planos falharem nesse sentido, vamos ver o que resta dessa conversa. Eu espero que essa conversa entre PSB, PDT e essa frente de esquerda alternativa PT-PSOL se mantenha para 2022. Mas eu gostaria muito que os resultados também dessas composições que houve em Florianópolis, em Belém do Pará, agora em São Paulo, com todo mundo caminhando, né, com esses partidos que estão lá com o PSOL e frentes de esquerda ampla mesmo, juntando todo mundo, tomara que isso se reflita no cenário para 22, porque senão a gente não vai conseguir derrotar a extrema-direita ou o proto-fascista do Bolsonaro, entende? Acho que está ficando um pouco longo o vídeo. Eu acho que foi muito bom falar com vocês, quase 18 minutos dessa vez que eu estou voltando. Eu vou tentar por agora fazer um vídeo por dia, até dezembro. Em dezembro a gente começa com uma espécie de um novo canal, é o mesmo canal, mas assim, uma nova roupagem, uma nova estética, uma nova linguagem, tá? E eu vou ser o cara que vocês já conhecem há muito tempo, o cara que, né, não tô fumando na frente da câmera, nem bebendo, nada disso, mas o cara mais eu, né, aquele cara que puxava você pra chincha, pra aquele papo, isso vai ser mais no clube, né, pra quem quiser pagar pra ver esse cara, né? Aí, pelo menos, mesmo que eu seja desfalcado na ideia que eu der, né, uma ideia mais ou menos muito pessoal, muito particular, falar do meu filho, coisas assim, ao mesmo tempo... eu tô recebendo algum aqui, e eu tô precisando mesmo, gente. Tô precisando porque eu tô desempregado, e vai ser muito difícil durante a pandemia e por outros senões também, muito difícil ser reabsorvido no mercado, né, de jornalismo ou até da ciência política. Então, por que não usar uma rede social para falar disso, né? Ó, satisfação demais falar com vocês, eu adoro isso, e tava com saudade, viu? De verdade, deixa uns comentários aí, vamos trocar uma ideia, legal? Falou, um abraço. Um abacate o quê? Renovação, pô. Um abraço.